falar com ele agora. Oi. É isso, não? Não é ele não, vou passar pra ele. É ele. Hã? Vou passar pra ele. Passa pra ele, até que você rapaz. É pra tudo. Oi. E aí, Juvenal? Rapaz, aí, irmão, a parada lá não deu certo ainda não, sabe? Na época que eu rolou um bagulho aí, o cara já mandava me chamar pra recolher as peças lá no seu barraco lá, sabe? Pra recolher as peças, né? Aí eu recolhi tudo, tá ligado? Pedi seu filho me isolar e tudo, pra evitar de problema e tudo. Que os caras estavam falando... Tudo bem, tudo bem. E eu deixei lá no outro lado, igual que a escopeta, viu? Ele tava falando o quê? O manjuro, sem vergonha, pensando que você tinha, tipo, sumido com arma, com dinheiro, com droga, com tudo. Ó, oh, pensava que eu tinha sumido, né? Oh. É, tem que deitar ele, tem que deitar o cara, tem que deitar, viu? Ó, oh, papo do cara. Eu tenho que deitar ele, viu? É, beleza. Tá, no próximo toque é porque já tá aí, tá certo. Tá ok, vou pra lá agora, viu? Ah? Não, ele não foi ainda não. Não, né? Foi não, Rodolfo, liguei só pra dar esse alô. Alô. Ó. Na hora que eu ligar de novo é porque o cara já deu certo. Eita, que ele tá dando toque aí que eu sumi com tudo, né? É, pô, hein, vou desligar até mais pra lá. Eu vou dizer que eu terminei, tô com o restante de dinheiro de manhã que eu vou dar, pô. Eu tô ligado, eu fui, eu tava dando a força e o Anderson aqui falando pro cara, pô. Mas tá ligado, tá falando desse hoje, não tem jeito não. Deixa eu otar, meu irmão. Tá mal. Mais tarde eu ligo, aí dá certo, viu? Falou. Falou.